com vocês. Eu aqui na balsa ainda. O pessoal já funcionando os caminhões. Vou virar aqui, que aqui é estreitinho para passar. Lixo que eu juntei, agora eu vou jogar no lixo, né? Lixo é no lixo, não pode jogar no rio. Vocês acreditam que foi matada uma jararaca aqui, ó? Aqui, ó. Eu não vi, né? O pessoal tá contando ali. Por causa que tem umas madeiras do outro lado ali, ó. Deve ter vindo junto nas madeiras, né? Pessoal, quero tirar aqui só um pouquinho. Quero mostrar pra vocês o Belém. Eu quero mostrar pra vocês o barco, porque eu não mostrei. Só que é assim, ó, é bastante barulho por causa do motor. Não sei se vocês vão entender o que eu tô falando, mas eu vou mostrar um pouquinho ali pra vocês, só pra vocês verem como é que é, tá bom, tigrada? Vou virar a câmera aqui, olha meus cabelos, ó. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem ali, tá bom? Então, olha, tigrada, a gente fica aqui na balsa, né? Fica aqui na balsa. Aqui que mataram uma jararaca ontem. Deve ter vindo das madeiras ali. Ó, então a gente fica aqui na balsa e o barco vem ali atrás empurrando, olha. Olha como é que é aqui. Aqui a gente tem que dar um pulinho aqui, ó. Subir e descer a escadinha, ó.
só. Então tá, tigrada do Aio. Pra mostrar um cadinho aí pra vocês. Estão quase chegando no Belelém. E o seu Paulo tá com um cafezinho lá, ó. Passando o café da manhã. Ali também tem na balsa, né? Cafezinho pra quem quer tomar, mas quem quer faz o seu café, né? Vou mostrar um pouquinho pra vocês como é o barco. Seu Paulo. Vamos tomar café. Tomar café. Agora nós voltamos na frente e no corredor, né? Agora nós ficamos de espaço com a tigrinha dos dois lados, olha. Trocar uma Maria aqui que tá queimada. Tomar um café também. Daqui a pouco nós vamos zarpar. And the lights are out.